Saudações, amigos antenados no canal Rotas do Nordeste, tudo bem com vocês? Aqui é o Rodrigo Nogueira e vamos para mais uma tomada aérea incrível. Essas imagens disponibilizadas por nosso amigo Takeshi de Rio Grande do Norte, ele que tem o canal Takeshi pelo Mundo e também Takeshi Kobayashi. Vou deixar o link dos canais dele aqui na descrição desse vídeo e também no comentário fixado no topo. Chega lá, se inscreve que ele é o nosso parceiro. A pedido de muitas pessoas, Rodrigão compartilha conosco mais uma vez imagens aéreas da Serra das Russas, mais precisamente da Ponte Cascavel, na região de Gravatá, Pernambuco. Já peço desculpa aos amigos aí, porque eu não estou no meu estúdio de gravação de áudio, estou fazendo áudio aqui em qualquer ambiente, mas eu não posso deixar de estar narrando essa imagem fantástica. Quem é nordestino, quem é brasileiro de modo em geral, que passa diariamente nessa rodovia, sabe o quanto é exuberante essa beleza. Essa ponte, ela tem uma história meio que triste. Todo mundo sabe o histórico negativo com base a vários suicídios que muitas pessoas efetuavam, tá? E o tempo passou e essa obra foi feita aí, desse guarda-corpo, essa grade lateral de fora a fora. A obra, que diga-se de passagem, demorou um tempo, mas graças a Deus já foi concluída. E a gente está aqui fazendo essa tomada lateral. Recomendo aos amigos a atenção dobrada ao trafegar por esse trecho. Essa serra que fica no sentido Gravatá a Recife. E já do sentido Recife a Gravatá, vocês passarão pelo túnel. Aquele túnel que eu coloquei no início das imagens aí desse vídeo. Quero dar oportunidade de mandar um abraço para o meu amigo João do canal Veja Aqui. João, que reside em Vitória de Santo Antão. É o canal que tem um acervo de imagem de Pernambuco mais top. E também a minha amiga Silene do canal Vozinha de Dois. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Um vídeo rápido, curto e objetivo. Aproveita e clica nesses links aí, ó, para vocês assistirem outros vídeos semelhantes a esse aí. Me chamo Rodrigo Nogueira, voltem sempre, um beijo no coração, saudações e até os próximos vídeos.